Olá, caro amigo telespectador do meu canal, 190619. Se eventualmente também me estiver a ver e ouvir nas redes sociais, no Facebook, também se calhar no YouTube, eu quero falar-lhe hoje acerca de uma iniciativa que vai ter lugar esta semana, precisamente no próximo sábado, 12 de janeiro, às 21 horas, em Recardães, no Centro Paroquial e Comunitário, que é precisamente, nada mais nada menos, do que, eu não digo que seja um festival, mas pronto, para já ficamos assim com esta conversa, é um festival de corais que animam a Eucaristia, de corais jovens que animam a Eucaristia aqui nas paróquias do concelho, ou como nós dizemos na igreja, no Arcipestado de Águeda. Eu tenho aqui precisamente ao meu lado o organizador desta história, o organizador deste encontro, deste festival de corais, ele próprio também um responsável por um desses corais, e que é nada mais nada menos do que o doutor, é doutor porque é médico cirurgião, doutor Gilberto Figueiredo. Então, como é que um médico, meu caro amigo Gilberto e doutor Gilberto, o que é que um médico tem a ver com esta história? Desta organização, destes corais. O médico, por acaso, só tem a ver com isto porque é a minha profissão. Se eu fosse carpinteiro, ou se eu fosse pedreiro, ou se fosse professor, provavelmente teria exatamente o mesmo a ver com o médico. Eu sou Gilberto, eu sou de Recardães desde que nasci, vou à igreja desde que os meus pais me começaram a levar à igreja, que foi pouco depois de ter nascido. Entrei para o coro juvenil de Recardães quando ele foi criado, na altura ainda pelo padre João Paulo, já lá vão 20 e muitos anos. E o médico só vem depois mais tarde. A questão aqui é que não foi por ele ser médico e ser cirurgião que eu deixei de continuar com isto que são as minhas raízes. O que fez foi com que tivesse cada vez menos tempo e que muitos fins de semana que eu gostava de estar junto com os meus miúdos no coro, não pudesse estar. Mas é um coro de miúdos, então. É um coro, o coro jovem que eu ensaio, nós chamamos coro juvenil de Recardães porque temos miúdos desde os 6 anos, normalmente, quando eles começam a entrar ali na catequese, começam a ser recrutados, entre aspas, para o coro, até aos 30 e tais, eu não quero dizer a idade exatamente, mas Claro. sou um dos mais velhos e outros com idades similares. E pronto, e esse coro tem-se mantido como o coro que anima as celebrações de sábado na paróquia de Recardés, que são normalmente também as celebrações que estão recheadas dos miúdos que saem da catequese e depois a seguir têm essa celebração, e em que nós, através dos nossos cânticos, procuramos usar uma linguagem que é, ao fim e ao cabo, aquela linguagem que nós usamos todos os dias, quer a linguagem das letras, quer a própria linguagem musical com órgão, acordeão, bateria, guitarra, uma linguagem que as pessoas estão habituadas E muito a própria para ouvir. aquela Eucaristia, muito direcionada Exatamente, aos jovens, aos jovens, e crianças. procurar sempre que haja um certo dinamismo que às vezes noutras celebrações não existe. Tudo tem o seu lugar, Exatamente, exatamente. tudo tem o seu Não se lugar. podem comparar coisas que são incomparáveis, não Naturalmente, é? É verdade. não estamos aqui a dizer que uma coisa é melhor, Certo, certo. outra coisa é que é Com pior. certeza, com O que certeza. estamos a dizer é que é esta Possibilidade. diversidade que dá riqueza. Então, e o Dr. Gilberto, qual é o bisturi musical que usa? Eu uso o acordeão. Aí o O acordeão. acordeão e às vezes o teclado. Depois o meu irmão toca bateria, foi uma bateria eletrónica, talvez dos primeiros sítios que tenha sido Utilizada. utilizada a bateria. Na altura houve duas ou três velhinhas que tiveram um infarte, um AVC, porque achavam que era uma heresia. Hoje em dia já recuperaram e batem palmas também, quando chega a vez de bater palmas. E esta brincadeira para dizer o quê? A minha forma de ver as coisas, pessoal, e também a forma de este grupo que eu, de certa forma, vou orientando, ver a igreja e de estar na igreja, é uma forma muito próxima do dia a dia. E agora, falando por mim, aquilo que eu faço é procurar as referências que tenho da vida que Jesus levou, e destas mensagens que nos
foram ficando e que nos foram chegando e que a Igreja vai transmitindo, e procurar aplicá-las. E portanto, ser muito terra a terra, como se costuma dizer. E portanto, os nossos cânticos e aqueles que eu ouço de outros grupos semelhantes são também muito terra a terra. Quer na roupagem, que é como se fosse um cântico que a gente canta à volta de uma fogueira. Como se fosse um cântico, por exemplo, uma malta quando se junta no aniversário canta os parabéns, e a seguir canta o Rui Veloso, e a seguir canta, e por que não, no meio disso, também cantar o Guiado pela Mão, outros cânticos que são cânticos, mas isso é da Igreja, certo? Por que não? E tenho muitos amigos que às vezes nessa brincadeira começam a cantar e dizem, olha, eu nem vou à missa, mas isto assim até é giro. Não tem que se agir nem deixar de ser, faz parte, e a Igreja também tem isto. Respira-se como fosse um ar natural. Exatamente. Não é? Portanto, de qualquer dos modos, esta ideia, portanto, e porquê surgir a ideia de juntar os grupos? Exatamente. Esta história, penso que não vai ser um festival no sentido de quem canta melhor, ou no sentido de dar votos, ou de bater mais palmas. Qual é a ideia? Exatamente. A ideia surge porque... todos estes grupos, estamos a falar agora aqui, por uma questão, teria que haver algum limite geográfico, digamos assim, estamos a falar do universo do Arcipestado de Águeda, e existem variadíssimos grupos, mas todos eles que eu fui conhecendo, alguns não conhecia, outros fui conhecendo ao longo destes anos, percebi que havia um fio condutor comum a todos, que era esta vontade de rezar a cantar, integrar as celebrações e dar-lhes um cariz muito, muito próprio da juventude, da irreverência, às vezes... Tratar Deus por tu. Exatamente, tratar Deus por tu. Como se calhar ele gosta de ser tratado pelos mais jovens. E como ele também trata os mais jovens. E claro, mais velhos também, certo, se calhar. Claro, penso que sim. Aliás, eu costumo dizer que... quando me perguntam, então, mas que estilo de música é que cantam? Eu disse, música da Igreja sem talha dourada. Porque às vezes a Igreja perde-se um bocadinho, agora é uma crítica que nós também temos que ir reconhecendo enquanto Igreja feita de homens, é que às vezes perdemos um bocadinho na talha dourada, na contemplação, faz parte, mas que não pode de maneira nenhuma estar acima da ação. Porque Jesus Cristo... Não se pode, se calhar, supervalorizar, exatamente, não é? Era um homem de ação, não era um homem de contemplação, tinha os seus momentos de pausa, mas esses momentos de pausa eram recarregar baterias para agir. Sim. E às vezes a Igreja, talvez por inércia, por uma dimensão que é universal e que pois, é assim que deve ser... Pois, eu penso sim, até para apanhar muitas características, certo, que são tão diferentes, para fazer uma amálgama. Exatamente. A ideia foi pegar nestes grupos, que têm todos realmente esta origem comum, pô-los no mesmo espaço, a cantar, cada um cantará dois, três cânticos, e com isto conseguimos um convívio, conseguimos intercâmbio de cânticos, porque é uma oportunidade para, olha, aqueles cantam um cântico tão giro, eu ainda não conhecia, alguns até são cânticos originais, escritos pelos elementos de cada um dos grupos, sim. E depois é uma forma de nós podermos partilhar os cânticos. Tem, mas é que haver um limite, não, senão nunca mais sai de lá, porque vocês estão a contar com muitos grupos. Exatamente. Né? Então nós neste momento, como disse, vai ser no dia 12, às 9 da noite, é um sábado, no Centro Social de Recardães. Neste momento estamos a prever ter cerca de 10 grupos, ainda há aí um ou outro que falta confirmar se poderão estar presentes. Estamos a falar em números por alto, 200 crianças e jovens dos variados grupos que irão cantar. Cada grupo irá cantar cerca de 10 minutos, o que será o equivalente a 2, 3 cânticos, mais ou menos. A ideia é que a comunidade, e toda a comunidade do Arcipestado está convidada a estar presente, e se não for do Arcipestado... Olha, mais para ali, faz favor, se não for do Arcipestado, eu peço desculpa, eu estou a olhar para o Padre Júlio, por saudade, porque é um reencontro, foi meu professor nas aulas de religião moral, e é um reencontro passado... Não é para engraxar, mas era muito bom aluno, aliás, vê-se, nota-se. portanto, a ideia é toda a gente que quiser aparecer está convidada a estar no centro. É um centro com um salão grande, temos cerca de 800 lugares sentados,
um palco grande, onde, como estava a dizer, cada grupo terá cerca de 10 minutos para poder cantar dois, três cânticos. As letras irão ser projetadas para a comunidade poder participar. Uhum. E no final, juntar todos estes grupos e em conjunto, uhum, podermos cantar um cântico em comum. Também. E esse cântico será o hino da Missão Jubilar. Isto porque decidimos integrar esta iniciativa, uhum, dentro da Missão Jubilar e desta comemoração, deste ano comemorativo da nossa Diocese de Aveiro, porque achámos que lá está, era uma oportunidade para os jovens, e neste caso até calha num dia interessante, porque é no dia a seguir ao grito, ao dia do grito, ao dia do grito, que é em que os jovens, por uma questão de frescura das cordas vocais, ainda conseguem gritar mais alto. Exatamente. E pronto, e vamos poupar um bocadinho dessas cordas vocais para no dia a seguir continuar. No fundo, todos estes cânticos serão orações também pela paz, naturalmente, claro, e orações para que a Igreja continue viva, continue renovada com esta juventude. Eu quando vi que tinha, para já, e acredito que iremos ter mesmo estas 200 crianças e jovens no mesmo espaço, a perceber, eu não estou sozinho. Claro. Isto não é só para cromos. É muito importante. Exatamente. Isto não é para cromos. Exatamente. Ser cristão é orgulho. Claro. Orgulho não no sentido de estou cheio de mim, não, é sentido de que coisa, que valor tão bom que eu tenho. Exatamente, aquilo que faço, gosto e realiza-me. Exatamente. Exatamente. E estas iniciativas são sempre momentos de, é como pôr o telemóvel a carregar. São sempre momentos em que a gente sai renovado em termos de... Não, e é como tu dizes, pá, o facto de eu fazer isto e saber que há mais gente a fazer aquilo que eu faço, e que não sou, exatamente, só apenas eu, que sou um alma de Deus, que estou aqui perdido a fazer umas coisas que já são de modé, eu penso que isto realmente é importante. Então, neste momento, e só para terminarmos um pouquinho, se calhar, esta conversa, neste momento, assim, confirmados, o arcipestado, que, como o amigo telespectador disse há pouco, nós na Igreja chamamos arcipestado aquilo que mais ou menos é o concelho. E, portanto, o arcipestado, ou o Conselho de Águeda, tem à volta de 20 paróquias, é o maior da Diocese de Aveiro. E, obviamente, que nem todas as paróquias têm coral jovem, mas neste momento, Gilberto, estamos a contar... Então, eu vou dizer, os grupos que neste momento estão confirmados serão os grupos de Aguada de Baixo, Aguada de Cima, Barro, Borralha, Espinhel, Macinhata, Paradela, Recardães, Valongo, uhum, portanto, isto são 9 grupos. E estamos, sim, a aguardar a confirmação, e penso que irão estar presentes o grupo de Águeda, eventualmente em conjunto com o grupo de MJ, que é o grupo de Dinâmica e Movimento da Juventude, sim, sim, e em princípio também Fermentelos. Portanto, sim, sim, estamos a falar de 11, 12 grupos que, uhum, à partida irão estar presentes. Cada um, uhum, destes grupos tem entre 15 a 20 elementos, porque a ideia aqui, isto a 10 minutos cada um, claro, vamos começar às 9 da noite, claro, claro, a hora prevista é tentarmos acabar até à meia-noite, porque pois, o salão está reservado até dia 12, dia 13 já não conta, e tínhamos que pagar mais. Está bem, está a brincar, claro. Claro, naturalmente. Mas a ideia era não deixar ninguém de fora, e portanto sentir-se que isto era uma festa do arcipestado, claro, a viver este ano de missão jubilar, em festa, por causa também dos 75 anos, aliás, o lema que eu pensei é, e nós temos um dos lemas da Missão Jubilar é o Vive Esta Hora, claro, e a ideia é viver esta hora ou duas a cantar. Exatamente. Pronto, amigo telespectador, foi esta a conversa possível aqui com um médico de cirurgião no Hospital de Porto Alegre, que tem o tempo super ocupado. Há pouco, em off, ele me garantia que já tinha feito mais de 1500 intervenções, só ele, responsável direto pelas mesmas, e que, apesar de tudo, apesar de ter uma vida atarefadíssima, não deixa de ser aquilo que sempre foi, que lhe foi transmitido pelos pais, um cristão convicto, que procura também nortear a sua vida pelos valores de Jesus Cristo, e estes valores de Jesus Cristo levam-no a que, nestes poucos tempos livres, ele se dedica àquilo que também gosta, que é tratar Deus por tu, e tratar Deus por tu a cantar.
Doutor Gilberto Figueiredo, alguma palavra final? A Câmara é tua. É mais uma vez convidar todos os que porventura estejam no fundo a ter esta mensagem nas redes sociais, e ainda bem que há esta facilidade hoje em dia de podermos comunicar. O lema aqui é: venham cantar connosco, dia 12, 9 da noite, Centro Social de Recardães. É um convite extensivo a toda a gente, e cristãos, não cristãos, venham, porque a certeza que eu tenho é que vão sair sempre com o sentimento que valeu a pena. Isto porque, independentemente das desafinações, das atrapalhações que são típicas de um grupo de amadores, claro, que se vão juntar, vai haver um sentimento de comunidade, um sentimento de pertença e de pertença uns aos outros, e de estamos, claro, todos no mesmo barco. Claro. E, portanto, é esse convite a aparecerem e a fazerem parte deste grupo que quer, como disse o Padre Júlio muito bem, tratar Deus por tu e ser tratado por Deus por tu. Amigo telespectador, amigo cibernauta, pois eu também conto consigo lá, eu estarei lá. Em princípio também contamos que o Bispo de Aveiro também venha marcar a sua presença lá. E como o Dr. Gilberto dizia, este maestro de um grupo paroquial de Recardães, são amadores, mas amadores no bom sentido, porque amam aquilo que fazem. Então, até ao dia 12 de janeiro, às 21 horas, no Salão de Recardães, no Salão Centro Social e Comunitário e Paroquial, nós esperamos por si, está bem? Até lá!